vida mudou. You know only one thing. E hoje eu não quero mais pegar você. How to annoy Sabe me? por quê? Porque sabe. This nice car, but I can't believe it's not fast. What about this car? Can't be fast. Nah, I'm not gonna be doing that anymore. You're not gonna be doing this. Mulher gostosa não é que tem tetão, não é que tem bundão, é que faz gostoso na giromba, ladrão. E além de tudo é bem melhor que você. Tá dando de, tipo, pilha duração 8 vezes mais que ela. Tá aceitando, é melhor ficar.